Fala galera, tudo bom com vocês? Tô aqui de novo, ó, com a minha NH190. Hoje ela tá limpinha. Tá limpinha hoje. Dei um trato na bichinha. Então galera, queria agradecer a vocês aí o apoio que tem me dado. Vocês que acompanham o canal aí, que interagem com o canal, que curtem os vídeos. Muito obrigado aí pela essa força, tá gente? Então, voltei aqui agora para falar com vocês o seguinte. Eu vou atualizar vocês sobre o problema que eu tinha na minha NH190, aquele problema do barulho que eu acabei não postando para vocês. Então é o seguinte, eu acabei localizando ali, eu junto com os amigos, fui jogar um futebol lá, comentei com um amigo que estava acontecendo esse barulho, ele, pô, vamos lá dar uma olhada e tal. Aí eu fui, liguei a moto, ele falou, cara, tem um parafuso ali vibrando, que eu vou mostrar até o parafuso para vocês qual é. Então, o parafuso que estava vibrando, gente, é justamente um que fica aqui no cantinho. Não sei se na câmera eu vou conseguir mostrar para vocês. Aqui por baixo. É bem esse parafuso aqui. Quando eu ligava a moto, ele ficava vibrando. Aí o camarada foi, observou e falou: cara, aquele parafuso ali está vibrando. Pode ser ele. Então a gente pegou uma chave lá, a gente pegou uma chave rapidinho, apertamos. Quando eu liguei a moto de novo, o barulho cessou. Então falei, cara, resolvemos o problema. O problema da caixa de direção ainda não me incomoda, tá? Foi o Dogão que notou que a caixa de direção não tá muito legal. Eu falei, Dogão, eu vou deixar para mexer nessa caixa de direção quando eu fizer a revisão. Então, já que eu resolvi esse barulho que estava me incomodando muito, galera. Então, assim, qualquer barulhinho diferente que eu escuto na minha moto já me incomoda demais. Não sei se vocês são assim também, né? Então, assim, galera, o problema do barulho foi esse, tá resolvido. Se acontecer com a sua moto aí, só dá uma olhada aí, ver se tem algum parafuso solto, né? Na carenagem e tudo mais. Então, valeu, galera. Até o próximo vídeo. Fui!